E a gente bem sabe que quando se fala de coroa, logo a gente lembra de rei, né? E quando se fala de coroa de rei, logo vem a mente humana, que é algo brilhante, cheio de pedrarias, né? De pedras preciosas, é algo de ouro. Mas a coroa que foi colocada na cabeça do meu e do teu Jesus, ela não foi de ouro, foi de espinhos que transpassaram ali a sua fronte, mas mesmo assim o efeito foi glorioso e resplandecente, porque nos deu o direito de um dia ir morar no céu. Amém?
Amém, graças a Deus. Grupo Renascer. Após o Renascer, vamos ouvir o nosso Deja Dalvi também.